No segundo domingo deste mês é comemorado o Dia dos Pais. Os shopping centers da capital já estão preparados. A expectativa de movimento de vendas é a melhor possível, afinal não dá para parar ficar sem presentear o pai, né? Os papais avisam, eles querem presente. Presente para mim? Ah, não sei, um carro bom. Poderia ser uma camiseta. Tem também os menos exigentes. Ter pai já é o máximo, então. O maior presente do mundo é ter filho. O carinho da família já vale muito. Tudo bem, o afeto é sempre bom, mas pode ficar melhor com um presentinho. E as vitrines não deixam esquecer. No Dia dos Pais, bate as portas. É hora de comprar presentes. Nas lojas especializadas para eles, tem tudo que os pais mais gostam de vestir. Camiseta polo e infinidades de camisas lisas ou estampadas. As peças estão saindo bem. As esposas chegaram na frente. Proporciona ao cliente produtos especiais para essas datas mais especiais e as esposas elas vêm porque elas querem primeiro. Tudo elas querem mais quentinho, mais bonito, melhor preço, elas vêm primeiro. E olha lá, esposa escolhendo o que vai levar. Uma camiseta. Não pode passar em branco, né? Não, uma lembrancinha. Tô longe de casa, então vou levar também, chegar com uma camiseta pro meu marido. A data, além de agradar os pais, é bom para a economia. Traz empregos temporários. Apenas nesta loja são 4 novos funcionários. Rafael começou assim. Comecei aqui em freelance, no Dia dos Namorados. Fui contratado somente em 3 dias. E fui contratado até hoje. Expectativa boa. Os shoppings estão otimistas e até dão uma forcinha nas vendas. Este vai sortear uma lancha. É o sonho de consumo de muita gente. A expectativa de venda para o Dia dos Pais não poderia ser melhor. Está na casa dos 20% se comparado com a data do ano passado. E os filhos não devem economizar. Os presentes devem custar em média R$ 230. Além dos shoppings, o comércio em geral em Cuiabá está bastante otimista com a data. As vendas vão ficar aquecidas com tantas opções para presentear. E com mais informações sobre esse assunto, a gente conversa ao vivo com a repórter Camila Piacente. Camila, qual que é a expectativa? Boa tarde. Boa tarde, Vânia. Boa tarde, Antônio. Boa tarde a todos que estão assistindo ao Jornal do Meio Dia. Olha, assim como a expectativa de vendas no shopping, a área central da cidade também se prepara aí para um movimento bastante interessante e, de acordo com o presidente da CDL, se for parecida com a do ano passado, também já tem motivos para comemorar. E quem vai confirmar isso para a gente é Paulo Gasparotto, presidente da CDL. É exatamente isso, a expectativa é chegar perto do ano passado, já é um bom número. Boa tarde. É exatamente isso. Nós tivemos um ano de 2010 excepcionalmente interessante e bom para o comércio. Logicamente que a nossa expectativa esse ano é de ter um crescimento na faixa de 8 a 10% do ano passado, desconsiderando a inflação dos 6, nós teríamos um crescimento real na ordem de 4%, que é extremamente favorável. E já tem novidades para esse ano? É buscado, até que o senhor estava me comentando antes, é diferente o tipo de público do shopping, do centro, mas para ambos é feita uma pesquisa, é feito um trabalho direcionado aí, focando no Dia dos Pais? Olha, nós podemos dizer assim que o grande consumidor nessas datas, principalmente no Dia dos Pais, que veio mudar consideravelmente nos últimos anos, foi a emergência da classe C. Logicamente, ela vai fazer a diferença. Muito mais pais passarão a ganhar presentes, porque é uma classe que emergiu, tem capacidade financeira de comprar e, logicamente, vai comprar principalmente produtos na área de eletrônica, vai comprar produtos de valor mais agregados, né? E que, logicamente, faz com que melhore consideravelmente então, o volume de venda dessa data. Claro, e faltam poucos dias aí para chegar a data onde os filhos, né, todo mundo presenteia os pais, mas infelizmente as pessoas acabam deixando, né, para a última hora. Isso pode prejudicar, apesar da CDL, de todos já estarem preparados, mas já tem algo nesse sentido? Uma campanha aí chamando, né, as pessoas para comparecerem antes do prazo? Na verdade, eu acho que o Dia dos Pais é uma data que até ainda fica mais para a última hora, né? Basicamente, ela se concentra muito na área de roupas, de calçados, né, que são os grandes vendedores para o Dia dos Pais. Mas eu tenho certeza que ambas, em todas as categorias do comércio, as áreas de centro, de shopping,
estarão bastante aquecidas e os papais ficarão muito contentes com os presentes tão interessantes que estão aguardando hoje eles em todas as lojas que nós temos aqui na capital. Ok, obrigada pelas informações. Então fica aí a dica, basta correr, se apressar e não deixar para a última hora o presente do pai. Não é verdade, Vânia? Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Camila. É verdade, não é muito bom deixar para a última hora. E se você tiver alguma dica ou sugestão de reportagem, entre em contato com a gente. O nosso e-mail é jornaldomeiodia@gazetadigital.com.br.